Olá, tudo bem? Você deve estar pensando, o pessoal do Tecnoplus está vendendo de tudo agora, até perfume. Mas não é não, meu amigo, isso aqui é ar comprimido. Você que gosta de manter seu equipamento sempre limpinho, né, para garantir uma vida útil, longa para ele, olha só. Antes você tinha que fazer o quê? Até então, pega sua CPU, pega seu equipamento e leva lá no posto de combustível para poder passar um ar nele, para dar um limpa, não é mesmo? Agora não precisa mais, ar comprimido. Olha só como é fácil de usar, negócio bacana. Só você manter ele sempre na vertical e aí inclina. Vamos pegar aqui como exemplo aqui um teclado, vamos limpar um teclado. Veja a potência de ar. Olha só que bacana. Em poucos segundos, você tem seu teclado, sua CPU, o teclado do seu notebook, seu equipamento limpinho e para garantir uma vida útil bem legal para ele. E se tem tecnologia, é bom para você, então você encontra aqui na Tecnoplus. Adquira o seu agora. Tecnoplus Channel.